E aí, galera, Contra falando, estamos aqui para mais um vídeo. E hoje nós vamos falar sobre novidades sobre a expansão The Sims 4 Gatos e Cães, mais especificamente os vídeos da Sims Camp. Para quem não sabe, nesse evento foi disponibilizado The Sims 4 Gatos e Cães para as pessoas jogarem, testarem o criar um pet e as novas novos itens do criar um sim. Então, eu vou vir aqui mostrar pra vocês alguns links pra vocês verem esse vídeo das pessoas que foram, gravaram e postaram em seus canais. Então, vocês vão poder ver essa novidade toda. E tem muita coisa nova. Lembrando que todos os vídeos que eu passar aqui pra vocês assistirem vão estar em inglês. Mas não é realmente importante, porque os comentários são realmente a opinião da pessoa. E ela provavelmente tendo um troço. Então, vocês podem só assistir mesmo sem entender e se entenderem melhor ainda. Sem perder muito tempo, vamos lá. Os dois primeiros vídeos que eu vou passar pra vocês são sobre o criar um pet, que eu imagino que seja a coisa que vocês mais estão querendo ver, né? Porque é uma novidade completa. Então, o primeiro que eu vou deixar aí pra vocês é o da Lil Cincy. No canal dela, ela postou esse vídeo focado no criar um pet. Ela mostra bastante das raças dos animais, de como eles podem ser misturados e tudo mais. Também mostra os traços e um pouco da personalização deles. E o segundo vídeo que eu trago pra vocês é do Sims Community. Vocês já me viram falando muito deles aqui, porque, bom, eles sempre produzem um conteúdo muito bom sobre o jogo. E eles trouxeram um vídeo de 30 minutos sobre a ferramenta do criar um pet. É um vídeo mais completo do que o primeiro, porém, ele não tem nenhum comentário. É só uma introdução no início. E depois é um vídeo todo dele mexendo em tudo que ele conseguiu e nos mostrando. Então, se tu quiser prestar atenção em uma coisa um pouco mais detalhada e um pouco mais devagar para prestar atenção no, em cada parte, esse vídeo é muito bom. Ele mostra sobre as raças, sobre todas as roupas, sobre toda a personalização, até como a gente pode pintar os pelos, os traços, realmente tudo é bem completo. Então, se vocês tiverem interesse em ver essa parte, esses dois vídeos são os que eu recomendo para vocês verem bem detalhadamente o criar um pet. Os dois próximos vídeos que eu vou passar pra vocês são sobre criar um sim. Não tem ferramentas novas, mas eles mostram as roupas, cabelos e itens do Cass que vem com a expansão. O primeiro que eu vou deixar pra vocês é da Deligracy, também em inglês, e ela também tem comentários por cima. Ela mostra bastante das roupas, dos cabelos, e ela também mostra a roupa das crianças e dos bebês. O único problema com o vídeo dela é que de vez em quando ela acaba pulando algumas partes. E é por isso que eu também recomendo pra vocês o vídeo do Sims Community. De novo, eles fizeram um vídeo focado no Cass, sem comentários também, só com uma introdução. E depois vocês podem ver detalhadamente, ele mostra todos os itens, menos das crianças e dos bebês. Então eu recomendo ver os dois vídeos mesmo, assim vocês têm um conteúdo completo. E eu posso dizer que tá tudo bem bonito e realmente tá maravilhosa essa expansão. Agora que eu já passei os links pra vocês, eu recomendo que vocês assistam esses vídeos. Vocês vão saber aí as coisas que estão vindo nessa expansão, em questão de criar tanto os animais quanto os próprios Sims. E agora eu quero fazer meus próprios comentários sobre isso. Eu não fui na Sims Camp, eu não tenho minha própria gravação, mas a partir do que os outros fizeram, eu posso dar minha opinião. Inclusive, eu recomendo vocês verem o vídeo dos outros antes, mas se vocês quiserem tomar uns spoilers aqui, tudo bem. Começando sobre o criar um pet, eu nem tenho muito o que focar o comentário, porque é tudo tão novo. A personalização do bicho tá incrível, tu pode mudar tudo nele e fazer ele exatamente do jeito que tu quer, não só fisicamente, mas até a própria aparência dos pelos, as cores dele, tu tem aquela ferramenta meio que um pincel ou um spray para te pintar do jeito que tu quiser, como se fosse uma tela em branco. E realmente funciona muito bem nessa ferramenta, além de poder escolher a cor que tu quiser e pintar onde tu quiser, tu também pode pegar padrões, né? Por exemplo, se tu quiser fazer um gato listrado, tu não vai precisar desenhar cada listra, eles têm um padrão de listra pra ti. E tem muitas ferramentas pra te personalizar exatamente do jeito que tu quer, e o mais incrível disso é que apesar de ter tantas ferramentas e tantas possibilidades, é muito simples. É muito fácil tu entender como usar e como aproveitar de todos esses recursos, então tu pode fazer uma coisa bem complexa, bem fácil. Além disso, se tu não quiser criar um bicho completamente personalizado, eles têm muitas, muitas raças, tanto pra gato quanto pra cachorro, mais do que no The Sims 3. E tu também pode pegar essas raças e misturar elas pra fazer raças novas, animais diferentes, né? E tu pode pegar uma raça que tu gosta e modificando ela. Por exemplo, tu tem um bicho ali que é de tal raça, bota aquela raça lá, mas tem alguns detalhes diferentes, tu pode ir personalizando até chegar no resultado perfeito. E é realmente muito incrível. Tu consegue criar o bicho exato que tu quer.
Os próprios traços dos animais também estão muito legais, tem vários deles, e eu consigo pensar em vários tipos de animais para se criar, e eu queria jogar com todos eles. Possivelmente vou lotar minhas famílias de animais para eu poder experimentar todos, porque eu não vou aguentar ficar esperando. E é, eu acho que é isso que eu tenho para comentar sobre o criar um pet. É incrível, com certeza é o melhor de todos os The Sims. Acho que disso ninguém discorda. Quanto ao criar um sim, como são itens mais normais, em vez de falar no geral, eu consigo especificar algumas coisas mais específicas, né? Mas antes disso, generalizando tudo, eu notei, é uma opinião minha, e que eu até vi mencionando nos vídeos que eu botei aí no link para vocês, que as roupas parecem ter um estilo adulto. E eu concordo com esse comentário, elas parecem ser roupas mais normais, mais casuais, não são roupas tão extravagantes ou alguma coisa que tu vai não vai usar porque não combina com teu sim. Isso me deixa muito feliz porque às vezes quando foca no estilo mais jovem, vem tudo super colorido e exagerado e eu não gosto de usar. Então, tudo nessa expansão realmente combina muito com o que eu gosto. E com tudo eu quero dizer boa parte, né? Sempre tem umas certas coisas que são meio estranhas. Mas no geral é, eu diria que é uma roupa adulta, uma roupa mais neutra, e isso combina muito com o momento que tá na nossa série de The Sims 4, porque justo quando lançar a expansão, nossos Sims vão ir pra fase adulta, eles vão se mudar, vão se casar e tudo mais, então vai combinar eles terem uma roupa mais adulta, né? Chegou no momento certo essa expansão. E apesar de ter achado tudo muito bonito, ou quase tudo, eu destaquei aqui alguns itens específicos que me chamaram a atenção e que eu queria só destacar eles mesmo. O primeiro é esse cabelo aqui, que eu achei ele muito bonito. Esse é um cabelo mais ondulado, e eu não sei, alguma coisa nele me chamou muita atenção. Eu achei ele muito bonito, muito bem feito. E eu também acho que ele combina muito com o cabelo feminino, que também é todo ondulado. E eu achei ele simplesmente muito bonito, e eu tô gostando deles colocando esse tipo de cabelo no jogo, porque a gente tinha muito pouco, e eu já vi muita gente reclamando, mas eles estão suprindo essa falta. Um outro cabelo que me chamou atenção foi esse. Porque ele tem um estilo diferente, não só porque ele é todo coloridão, inclusive eu espero que alguém faça um conteúdo personalizado com ele numa versão mais neutra, né? Tipo só a cor base, e não ele cheio de cores, porque ele é bem colorido mesmo, e isso torna um pouco mais difícil usar ele, né? Mas o que me chamou a atenção foi o estilo dele, o jeito que ele foi feito. Ele parece um pouco mais realista do que normalmente, menos de massinha, que nem as pessoas chamam. E é, ele só me chamou a atenção por isso mesmo, ele é bem diferente do que a gente costuma ver. Esse cabelo aqui me chamou a atenção porque ele me enganou muito. Ele apareceu num trailer que foi aquele que anunciou o quiz da expansão, pra gente decidir que tipo de bicho combina contigo. Se vocês não viram, eu também vou botar aí na descrição. Em uma parte dele aparece num cantinho uma assim usando esse cabelo, no caso na versão preto e branco. E quando eu vi isso, eu achei que isso significava que a gente ia ter a ferramenta de pintar os animais que a gente tem, né? Pra gente personalizar completamente o pelo deles. Eu achei que isso ia vir pros cabelos também, apesar de não ter sido realmente oficializado. Por quê? Porque esse cabelo parece muito com o cabelo do jogo base que deve estar aparecendo aí pra vocês. Eu achei que era o cabelo do jogo base e que tinha sido personalizado. Então eu achei que, tipo assim, tinham colocado isso daí pra nos dar uma pista. Mas não, era só um cabelo muito parecido. Eu tô triste, na verdade, porque eu queria muitas ferramentas pros cabelos, pelo menos. Esse cabelo realmente parece muito com esse do jogo base. E na verdade eu acho que. Eu diria que ele é uma versão melhorada do jogo base, tá? Mas é parecido. Eu diria que é tipo o mesmo corte de cabelo, mais ou menos. E ele não vem só nessa versão de tipo duas cores, ele vem numa versão completamente plana também, toda lisa. O que é bom e vai tornar ele bem usável. Eu gostei dele. Partindo para as roupas, tem essa camisa masculina que eu tenho que destacar. Eu achei ela muito interessante porque eu gosto que meus Sims tenham uma das opções de roupa dele seja um pouco mais. Como é que posso dizer? Um pouco mais arrumada, sabe? Apesar de ser uma roupa casual, uma roupa um pouco mais arrumada. Então, meus Sims masculinos eu gosto de, às vezes, colocar eles numa camisa mesmo, e essa é muito bonita. Eu tô destacando ela aqui porque eu planejo já usar ela, então é. Eu achei ela. Me chamou a atenção. Era um tipo de coisa que eu tava procurando, e veio no momento certo. Realmente essa expansão tá sendo bem conveniente. Além disso, tem esse casaco que também se destacou um pouco pela camisa, porque ele parece como se o Sim estivesse usando tipo uma camisa, uma roupa um pouco mais arrumada, e ele colocou só um casaco por cima, e eu não sei, eu só achei essa roupa muito bonita e também vou gostar de usar ela. Além disso, tem esse casaco masculino e tem um feminino também. Eu diria que eles são bem parecidos. No modelo deles, e eles me chamaram a atenção principalmente por serem simples, então é muito fácil de usar eles, e
Eu usaria eles, entendeu? Eu achei bem simpático esse casaco. Quanto aos femininos, o que mais me chamou atenção foi essa roupa aqui, esse traje. Eu achei bem bonito, as cores combinam muito bem e ele é super simples e moderno. Eu acho que eu consigo facilmente me ver usando isso em tudo que é sim. Sério, ele é bem bonito. É disso que eu tinha pra comentar, principalmente. Acho que ficou bem claro que eu tô amando essa expansão. Quanto ao Cass, eu diria que, pela primeira vez, eu preferi os itens dos homens. Acho que tá bem equilibrado a quantidade, mas os homens eu diria que veio coisa muito bonita. As mulheres eu diria um pouco menos usável, usaria menos do que a dos homens. Então, aplausos. Se for somar o criar um pet e um criar um sim, já me conquista e eu já acho que é a melhor expansão que existe. E a gente não viu nada de gameplay ainda, gente. Nada. E já é a melhor expansão. Ai, ai. Que maravilhoso. Bom, é isso que eu tenho para falar pra vocês, tá? Criem sua própria opinião a partir dos links dos vídeos que eu mandei aí pra vocês. Comentem, sério, comentem a opinião de vocês. Comentem se vocês não gostaram de alguma coisa, se vocês queriam que tivesse alguma coisa. Qualquer coisa, sério. Vamos interagir, gente. Inclusive, só pra completar aqui, nesse dia, no dia que esse vídeo tá saindo, vai sair um trailer novo da expansão. Não sabemos sobre o que se trata. Quer dizer, a gente sabe, né? Sobre a expansão. Eu espero que eles foquem alguma coisa na gameplay, porque a gente já tá vendo bastante do criar um pet, criar um sim. Então, se o trailer for focado nisso, eu vou ficar um pouco decepcionado, porque não vai ter muita novidade. Mas vamos ver, né? Hoje sai um trailer novo e estejam prontos para ter um troço, porque é isso que a expansão tá fazendo com todo mundo, aparentemente. Eu imagino que esse vídeo esteja ficando um pouquinho longo, e se eu deixar ele muito mais longo, as pessoas vão ter preguiça de clicar nele e ver. Então, eu vou ficando por aqui, espero que tenham gostado desse vídeo, e tchau.